Hoje eu estou aqui na Praça Padre Léo. Hoje vai acontecer a quarta ACISO, que é a Ação Cívico-Social no bairro da Medicina. As barracas já estão sendo montadas, a Polícia Militar está chegando para fazer uma exibição dos cães. Temos a ONG também pelos animais, os brinquedos para as crianças na praça. Vamos acompanhar um pouquinho o evento de hoje. Olá, eu estou aqui com a Mônica, ela é do grupo Itajubá pelos Pets. Bom dia, Mônica, conta pra gente um pouquinho do trabalho de vocês. Vocês já estão há quase 2 anos aqui em Itajubá, né? Bom dia. O nosso grupo, nós não somos uma ONG ainda, estamos caminhando para uma ONG. Nós somos um grupo de proteção de animais. Nós atuamos em Itajubá desde novembro de 2014. Nós somos voluntários que abraçamos a causa. E nós pegamos animais, resgatamos animais em situação de risco nas ruas e nos unimos, fazendo várias ações para ajudá-los e encaminhá-los para adoção. Depois que eles estão já. Normalmente a gente pega animal abandonado, machucado, doente, levamos veterinário, cuidamos e colocamos para adoção. Nós temos uma página no Facebook, Itajubá pelos Pets, e através dessa página nós pedimos ajuda para a população e eles nos ajudam a ajudar esses animais. Que bacana. E hoje vocês vieram aqui na CISO para divulgar um pouquinho o trabalho de vocês. O que vocês trouxeram para cá hoje, para a gente conhecer? Isso. Então, na verdade, hoje nós viemos fazer o trabalho de conscientização. Vamos divulgar o nosso trabalho. Vão vir alguns animais hoje também aqui. Alguns gatinhos que a gente está com. Nós resgatamos alguns gatinhos sem mãe, estamos dando mamadeira. Então, a gente vai mostrar aqui como que a gente faz. E alguns animais também, cachorros que a gente tem, nós vamos trazer também hoje. Bacana, muito obrigada. A gente vai acompanhar. E para acompanhar um pouco mais o trabalho de vocês, é entrar pela página do Facebook. Isso, a página do Facebook. Nós temos também um grupo de WhatsApp. Quem quiser estar adicionando, o número é 984282767. E nesse grupo de WhatsApp a gente divulga as nossas ações. Quando está acontecendo algum resgate de animal, a gente está divulgando lá, pede ajuda. São pessoas que gostam também da causa e que ajudam. Olá, eu estou aqui com a Clevane, ela é técnica de enfermagem. Hoje elas estão aqui fazendo a aferição da pressão e trouxeram também uma campanha, né, para divulgar. A respeito da dengue, para divulgar que eles precisam manter os quintais limpos, para prevenir a doença que sair. E verificar a pressão da população. Estamos aqui, precisou é só vir. Bacana. E como que é, né? Tá na praça, na medicina, para falar do cuidado com a saúde, né, para as pessoas. Na praça da igreja, para dar orientação para a população. Deixar a população orientada sobre as prevenções. E tomar cuidado com a pipoca, né? Porque o sal é um perigo. Ah, o sal é um perigo, ainda mais para quem pertence. Tem que maneirar e muito. Olá, eu estou aqui com a Ana Lúcia e com a Lourdes. Elas são da Coordenadoria da Mulher. Bom dia, meninas. Conta um pouquinho para a gente do trabalho de vocês aqui na cidade. Bom dia, eu sou Lourdes Maria, assistente social da Coordenadoria da Mulher. Né? E aqui é nossa psicóloga. O nosso trabalho é em conjunto com a PPVD, que é a Patrulha de Prevenção de Violência Doméstica, com a NUDEM, que é o Núcleo de Assistência a Mulheres Vítimas de Violência Doméstica, e a DEAN, que é a Delegacia Especializada de Atendimento às Mulheres. A gente acolhe as vítimas, faz um trabalho psicossocial de acolhimento, de orientações aos órgãos respectivos de acordo com a necessidade delas e abrangendo toda a rede do município: saúde, educação, assistência social, o judicial. Só dando continuidade aqui o que a Ana Lúcia falou, a colega, o nosso dia a dia se consiste em. Primeiramente, a mulher que sofre a violência, ela formaliza através de um boletim de ocorrência, né? Aí, a partir desse boletim de ocorrência feito, ela automaticamente é encaminhada para a delegacia da mulher, né? Onde a doutora Karina, né, que é a nossa delegada atual do município aqui de Itajubá, faz todo o atendimento, né? E daí ela encaminha para a nossa coordenadoria, que aqui é o que a nossa colega falou, nós fazemos um atendimento psicossocial. Ela como psicóloga e eu como assistente social.
né? Ela visa mais o lado emocional da vítima, né? Que bem fragilizada, e eu a parte social, apresentando para ela as políticas públicas dentro do nosso município, na saúde, habitação, educação. Então eu vejo a família com um olhar no todo, né? Focando a violência, mas abrangendo toda a situação, problema que a família está apresentando nesse momento. Entendeu? E hoje nós estamos aqui, né, em parceria com a Polícia Militar, né, divulgando o nosso trabalho e, né, Ana, divulgando e apresentando para a comunidade a importância de qualquer ocorrência que nos procure, né? E deixando claro também para a gente acabar com o preconceito, porque muitas mulheres têm medo de se expor, têm medo de fazer a denúncia. Então ela pode fazer uma denúncia anônima através do telefone 180. E é importante também saber que existe esse serviço na cidade, porque muitas desconhecem ainda. Então tem a coordenadoria, tem a delegacia, tem a defensora pública, específico para atender essas mulheres, apoiar. E nós viemos aqui hoje para divulgar a existência desse trabalho para quem desconhece e fortalecer para as pessoas que conhecem. E a corredoria fica localizada no térreo do edifício Atenas, em frente ao fórum. E trabalhamos, né, diariamente, de segunda a sexta, no horário de meio-dia às 18 horas. E telefone? Nosso telefone é o 3622-8656. Denúncia 180. Tá bom? Eu estou aqui com a Daílza, que acabou de se apresentar aqui com as mulheres do grupo de ginástica Liangong. Conta pra gente um pouquinho desse trabalho, que ginástica é essa? Então, como eu falei, a ginástica ela é chinesa e a gente trabalha mais com a população idosa, né? Mas nada impede quem tem interesse de fazer essa ginástica. É interessante, né? Porque sempre é bom mover o corpo, né? Mas o PSF, ele tá. Todos os PSF têm essa ginástica para a população idosa. Para ela não passar, né? Ficar dentro de casa, os membros ficarem atrofiados. Então a gente faz essa ginástica mais para o idoso, mais voltado para o idoso. Mas nada impede da população toda participar, né? E aqui na medicina vocês se encontram onde? Que horário? A medicina é terça e quinta, das 7h30 às 8h30. Aí tá tendo muita procura, nós começamos com um grupinho de 4 pessoas, hoje eu tenho uma turma de 28 pessoas. E o pessoal tá bem animado. Olá, eu tô aqui com o Gondim, Tenente Gondim, desculpa, e o Leone, presidente da Associação de Bairro. A gente já conversou um pouquinho essa semana sobre a CISO, a ação tá acontecendo. Tenente, o que é essa manhã para vocês, né, de poder estar aqui em contato com a população? Sim, bom dia. Essa manhã é de muita importância, nós estamos aí com a CISO, com a associação do... com o senhor Leone, o presidente do bairro Medicina, né? Estamos aí com bastante brinquedo para as crianças, estamos aí contando com o apoio dos parceiros, né? Estamos aí com essa bela ação social aí, em prol aí da comunidade do bairro Medicina. Bacana. E como que o senhor vê, né, de poder estar aqui parado na praça para conversar com a população, essa aproximação, né? Porque a gente tem o mito, né, do medo do policial. Como que é isso para o senhor, assim, de estar perto das crianças, que as mães põem medo, assim, não, cuidado, porque tem que ter medo da polícia? Sim, a polícia cada dia mais, né, se aproxima da comunidade,
sem a comunidade, não tem como fazer policiamento, né? O policiamento comunitário. Isso é uma forma da Polícia Militar estar aí aproximando a comunidade bem, trazendo a comunidade bem para junto da Polícia Militar e assim fazendo a polícia comunitária. Leone, você que estava na expectativa, já falou com a gente essa semana, tá tudo bem? Como que tá aqui a praça cheia? Graças a Deus, né? Participação massa do pessoal aqui do bairro. Isso é bom demais, né? Aproximar as pessoas das ações que a associação faz aqui é importante, né? As pessoas têm que saber. Temos que agradecer. Agradecer o pessoal que apoiou a gente, principalmente a Polícia Militar, sempre do lado da gente aqui, para o que a gente precisar. Os parceiros que estão ajudando financeiramente. Lanchonete a galera, o pessoal do Mercadinho Padaria Popular, a Medifarma, Bar da Maria, que está apoiando a gente financeiramente para a gente poder servir o picolé, algodão doce, pipoca para a criançada. Ontem eu estava escrevendo no Facebook o seguinte, eu estava ansioso demais para ver o rostinho das crianças sorrindo, entendeu? E agora tô satisfeito, cara. É só ir lá ver nos brinquedos, lá ver a coisa mais gostosa do mundo é ver uma criança rir, né? Bom demais. Muito obrigado, viu, Carlos? Você também, viu, meu amigo? Viu, Marino? Muito obrigado pelo apoio, viu? Olá, eu estou aqui com o Cabo Vital, ele acabou de apresentar um pouquinho para a gente do trabalho deles na Roca, né? Conta para a gente como que é esse trabalho com os cães. O trabalho com os cães na Polícia Militar é extremamente gratificante. A gente começa a trabalhar com os cães bem cedo e permanece com eles até em média 10, 12 anos. Então a gente vê a evolução do filhote, vê a evolução do cão adolescente, vê a evolução do cão adulto. Então a gente consegue ver se o nosso trabalho está sendo realizado através do adestramento, entendeu? É extremamente gratificante. Que bacana. E como que o senhor vê, né, trazer esses cães para mostrar para a população um pouco desse trabalho de vocês? Porque a demonstração, acho que não traz todo aquele tempo de preparo e de estudo e de atenção ali com o animal, né? Que não é só adestrar, você precisa cuidar também, fazer carinho. Sim, nós a gente tem uma rotina de manutenção, higienização dos cães. E esse trabalho feito com a comunidade é extremamente importante, porque a gente precisa estreitar a relação com a comunidade. Então, ele não seja de ser uma prevenção, né? Que a comunidade vai ver o que o Estado tem a proporcionar para ela, né? Bacana. E quantos cães a gente tem aqui? A gente tem 6 cães no plantel, sendo 3 filhotes, 3 adultos, 2 aposentando. Inclusive esse cão que fez a apresentação, é a última apresentação dele, ele está aposentando e é isso. E o que acontece com esses cães depois que eles aposentam? Vai ser procurado um lar para eles, né, para proporcionar para eles os 8 anos de vida que ele deu para a Polícia Militar, para a sociedade. Então a gente procura uma pessoa que dê muito carinho, que dê muita atenção. A gente passa esse cão para a pessoa e a gente faz as visitas. Ele só não vai trabalhar na polícia, mas não deixa de ser policial militar. Bacana, um cão aposentado, que diferente. E conta pra gente um pouquinho, que eu não conheço particularmente, assim, qual que é a raça desses cães, quantos anos, né? São 8 anos que eles ficam, mas em quanto tempo que eles ficam prontos para trabalhar com vocês nas ruas? O cão, ele começa o adestramento dele com 10 dias de vida. Com 2 anos ele está pronto para trabalhar, para empregar em ocorrência. Ele trabalha até, em média, de 8 a 10 anos, entendeu? E qual que é a raça desses cães? Então, a Polícia Militar hoje, ela trabalha com o Border Collie, trabalha com o Beagle, com o Pastor Belga de Malinois, que é o amarelinho, o Pastor Alemão. Entendeu? E a gente viu esses dois hoje, né, que ajudam na abordagem, mas o policial, ele comentou que vocês têm outros cães para outros tipos de abordagem. O que a gente tem hoje aqui em Itajubá? Sim, nós não temos o cão de explosivo, porque na realidade a gente não tem o explosivista, que é o GAT. Então, quando tem ocorrência de explosivo, vem o cão de explosivo lá da Companhia de Cães, que é o nosso canil central, e vem o explosivista do GAT de Belo Horizonte. Fora isso, nós temos aqui o cão de detecção de entorpecente, detecção de arma, para captura e patrulha.
São as quatro especialidades, só não temos o de explosivo. Bom, vocês puderam conferir um pouquinho da ACISO, Ação Cívico-Social, promovida aqui, uma parceria da Associação dos Moradores do Bairro com a Polícia Militar. Aconteceu hoje na Medicina. É, ainda tem muito picolé, muito algodão doce, muita pipoca por aqui. Marina Iba para o Itajubá News. TV Itajubá, TV de alcance mundial. Música.